Simão? Sim. Sou eu. Eu sei. Eu sei, eu ia-te ligar. Quero-te ver. Não posso. Não podemos. Porquê? Porquê que não podemos? É impossível, não me deixam. Quem? O meu pai. Não quer. Só fugindo. Então fugimos. Qual é o problema? Fugimos. Quando? Já. Quem é? É a Teresa Albuquerque. Um filho meu não se mete com uma filha do Albuquerque. Na nossa família vivemos ao lado uns dos outros. Não juntos. Ao lado. Não sofres com paciência. Luta com heroísmo. A submissão é uma ignomínia. Então, viste? Sim, via. À janela. Atrás das cortinas. Não importa se nada há além desta vida. Ao menos morrer é esquecer. Não tenhas saudades da vida. Não tenhas. Ainda que a razão te diga que podias ser feliz se não me tivesses encontrado no caminho por onde te levei à morte.